palavra amor contém em si amizade, carinho, respeito, empatia, entusiasmo, apreço. Bases que dão consistência a este grupo e ao nosso hino. Letra e música de Magui Ramalho. Olhares inocentes, gestos de carinho, as frases mais simples, como eu gosto de ti. Cinderela Carlos Paião. Eles são poéticos.
não para. Os sonhos, esses, não devem morrer. 20 anos, José Cida. Ninguém manda e é livre para sentir uma paixão. O Pica do Sete, António de Zambujo.
certo pro Peter Guilherme voltou a sonhar. Yeah.